I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride. Eles já se encontraram mais de 60 vezes, só pelo Brasileirão. Mas encontrar não é conhecer, porque o Palmeiras ainda tem muita surpresa na camisa para mostrar ao tricolor gaúcho. Quarta, depois de terra e paixão, bem-vindo à nossa casa, Luizito Soares, onde o Verdão adora morder uma vitória. Palmeiras e Grêmio, no Brasileirão feito para brasileirões. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing, take me.